Tchau, tchau. Olha, gente, eu tenho minha nova bolsa que combina com meu sapato. Olha que beleza. Que beleza. Eu gosto muito desse lugar. Eu adoro esse lugar. Muito perto mesmo, na frente. Na frente dessa... Desse parque. No jardim. Como mudou minha vida em Cabo Verde? Muita gente pergunta. E hoje eu vou responder aqui na cidade. Eu que devia usar selfie stick, mas aqui é muito vento, esse ano especialmente. Por isso eu tenho medo de quebrar meu celular. Assim. Que é muito, muito vento. Ah, é lindo, né? Muito lindo. Florzinhas. Tanta flor. Tanta beleza, gente. Olha como é lindo aqui. Muito lindo, tudo cheio de florzinhas. Saúde. Eu aqui gosto de passear muito, por isso eu me sinto muito mais saudável, gente. Muito mais saudável e muito mais viva, né? Já vivendo aqui, eu comecei a passear, eu comecei a... tipo assim, e eu já me sinto muito saudável mesmo. Relação com as pessoas. Lá antes na Ucrânia eu era muito, sempre com depressão, sempre com, assim, eu tava me sentindo muito ruim, muito sozinha, solitária, abandonada. Aqui não, aqui eu vejo meus amigos, além que tenho o coração quebrado, eu vejo meus amigos, pessoas que eu gosto, e eu estou feliz. Pessoa precisa de companhia, pessoa não pode ser sozinha. Nós somos humanos, precisamos de companhia. E eu tenho essa companhia aqui. Não tenho amor, né? Tenho o coração quebrado. Mas tenho muitos amigos, muitos. Agora a Rui, que me ajuda muito, que me apoia muito. Eu posso marcar uma pessoa que é especial. Ele é muito bom, muito sério. Um rapaz de Santo Antão. Que mora aqui, pessoa muito simpática, muito inteligente, né? Muito, um rapaz muito sério. E Ladinha de Santo Antão, minha amiga, que minha mãe gosta muito dela. Companhia, companhia que o povo precisa, que nós precisamos. Por isso, essa segunda, assim, coisa number two, porque eu gosto aqui, como mudou minha vida, é companhia, que eu não estou mais tão sozinha. Número três, trabalho. Eu ainda não tenho um trabalho estável, mas eu voltei a fazer aulas de língua para ter troquinha. E assim... Porque antes na Ucrânia trabalhei menos porque estava sem forças para trabalhar. Forças mesmo. Que eu tenho forças, voltei a trabalhar. Eu tenho troquinha para me sustentar. Eu faço vlog, que é meu também, como dizer, estilo de vida, YouTube.
Eu faço muitos vídeos, eu tenho inspiração, eu tenho prazer disso. Eu tenho monetização, também tenho mais dinheiro do YouTube, pagar internet. Eu estou feliz. Eu estou muito, muito, muito feliz. Número 4. Coisa número 4, porque eu estou feliz, porque eu tenho também para relaxar. Olá! Um rapaz tão, tão jovem pedindo dinheiro. Não é muito legal. Assim, número 4 é prazer. Pessoa normal precisa de vida normal, né? Tipo, às vezes passear, às vezes, não sei, concerto, que eu escutar música que eu gosto. Muito vento. Muito vento. Não, minha mão. Minha boca tá cheia de vento. De areia. Areia. Minha boca tá cheia de areia. É assim, pessoa normal precisa de se divertir, escutar música que eu gosto, ir passear. Isso foi impossível, porque na Ucrânia não tem. É mesmo o deserto. Sem liberdade, sem poder escutar música, sem poder... Até era perigoso sair comer sorvete. E hoje eu tenho dia super normal. Eu estava trabalhando, depois fui com minha mãe no banco, abri conta, e depois a gente estava comendo sorvete como pessoas normais. Lá na Ucrânia isso tudo era impossível. E aqui eu estou passeando, gravando vídeo, assim, muito bom. Mansa, esse lugar Mansa, que eu gravei outro dia. E Monte Cara. Minha vida em Cabo Verde, por isso eu não posso voltar para a Ucrânia. Minha vida já está aqui. Muito bom. Muito bom. A gente vai pegar transporte. E quero ir para casa. Assim. Eu tenho vida super normal aqui. Eu não vou pegar táxi. Eu vou usar transporte público. Aqui, transporte público é 40 escuro. 40 escuro e táxi custa 100 escuro. Cadê eu tenho? Eu tenho moedinha. Obrigada. Assim, eu vou sentar aqui, desse lado, que eu vou sentar. Por isso, assim, voltando para casa, tenho pressão alta. Devo que tomar remédio para depois, quero muito café. Só que tenho pressão alta. Ai, minha mãe. Eu tô de máscara, gente.
Estou usando máscara porque ainda tem perigo. Aqui é cais desse lado. Aqui é perto, só que eu hoje estava mais cansada, que eu voltei a trabalhar, porque por isso eu fico mais cansada. Eu devo que abrir conta no banco. Aqui é perto. Já é lojinha. E vivo em Chão de Lecrim. Aqui também você, eu vivo em Chão de Lecrim. Obrigada. Aqui que eu vivo. Caravela é do lado de lá. Lá que tem mais uma paragem. Só que eu queria mostrar um pouquinho daqui. Lá. E tem mais uma paragem perto da minha casa. E vivo lá na rocha. Olha esse negócio. E quando chove, não tem espaço para água. Isso é coletor, né? Queria mostrar para vocês. É aqui essa fábrica de água mesmo. Oi. Caiu. Assim, pra elazinha. Lá a rua também. Queria mostrar. Eu saí aqui para mostrar esse negócio para vocês. Collector. Olha que lindo. Lá eu recebendo comentários dos brasileiros com raiva aqui, porque ai, não pode ser na África, blá blá blá. Mas na África é assim, pode ser lindo. Olha que prédio incrível, marrom. Olha que desenho. Uau, minha mãe, como é lindo! Minha mãe, como é bonito! Uau, uau. Muito bom. É muito bom. Aqui é muito bom.
país desapareceu, gatinho. Muito bom. E olha, esse coletor, ele é bastante grande. É assim, Mindelo. Estamos em Mindelo, ilha de São Vicente. Olha como é que lindo. Uau. Aqui é chão de alecrim. Também muito bom. Não só no centro. Só que aqui perigo, que vento. Que coletor. Tem pontinho. Um dia eu vou para lá, para o chão de alecrim, mas para aquele lado, para mostrar. É aqui que a gente mora. Chão de alecrim. Vida muito boa. Claro que se comparar com Ucrânia e Brasil. Vida muito... Não todo mundo que tem essa vida assim. Casa linda. Tem muita gente que mora nas casas muito pobres. Mas mesmo assim, tem muita casa assim da classe média. E muito seguro se comparar com Ucrânia e Brasil. Muito bom. Aqui é muito, muito bom. Não tem chuva, até essa planta é milagre, porque aqui não chove. Aqui quase não chove. Olha que casa linda. Uau, aqui é uma maravilha. Gente, esse país é maravilhoso. Eu não posso acreditar que eu vivo aqui. Eu só quero ganhar documento e viver aqui de forma oficial. Muito bom aqui, muito. Claro que na Europa é mais prosperidade, mais assim. Mas se prestar atenção que são 10 ilhas desertas, sem chuva, sem recursos. Aqui é vida muito boa. E lá no Brasil, os brasileiros só gostam de chorar. Que é pobre, não tem dinheiro. Preguiça. Aqui o povo trabalha e tem boa vida. Tem muitos que pedem dinheiro, mas pelo menos não roubam. Já no Brasil, vocês sabem. Eu vivo aqui, não posso, eu não devo fugir. Na Ucrânia eu devia esconder onde eu moro. Porque a polícia não funciona. Rouba, mata. E polícia não funciona. Sistema de saúde não funciona. Muito bom, muito bom. Aqui quem trabalha tem vida. Cremositos. Sorvete gostoso daqui. Cremositos. Claro que aqui onde eu estou tem casas mais lindas. Lá no fundo da cidade são mais humildes. Aqui também tem casa, aqui. Muito humilde, né?
Muito pobre, parece. Mas aqui de um lado, vista linda. Eles têm janela daquele outro lado, vista incrível, royal. Mesmo que casa tá pobre, mas vista muito linda, né? E de outro lado, transporte bem limpo. Dá para usar transporte público. Por que eu falo isso? Porque na Ucrânia, qualquer casa de vista linda só pertence a rico. Se você é pobre, eles vão roubar sua casa. Se sua casa fica perto, com vista linda, com lugar lindo, eles vão roubar. Essa casa também não está pobre, não está pronta, né? Porque família deve ser, não tem dinheiro terminar a casa, mas com vista linda. Na Ucrânia não tem vista linda, tudo foi roubado daquele 1% da elite. É assim. É interessante porque a maioria dos meus seguidores estão da Europa e dos Estados Unidos. Eles não sabem. E transporte, por que eu falo do transporte? Porque eu sou alérgica. E na Ucrânia, transporte público é muito sujo. Você não pode imaginar. Já a vida mesmo assim é impossível. Mas para aquele que tentando a mudar alguma coisa, vida fica insuportável. Assim que eu estou. Ah, não dá para ver no espelho. Esse cachorrinho que eu gosto. Alguém fala, ah, você é rica, vivendo num lugar tão bonito. Eu não sou rica, eu sou da classe média. O que eu devo ser? Pobre? Carente? É interessante como pessoas gostam de ver alguém sofrendo. Onde eu devo viver? Na favela? Se minha mãe trabalhou tanto toda a sua vida, eu trabalhei, construí aquela casa. Fui eu e minha mãe. Gente que construiu aquela casa. Gente que trabalhou. Interessante como esquerdistas, comunistas querem ver pessoa trabalhando e vivendo na pobreza. Né? Agora tenho muita gente que deixando de seguir meu canal. E tenho outras pessoas boas. Olá! Gravando vídeo para o meu canal. Que pessoas alegres! Muitos que não querem ver-me feliz. Que querem me ver vivendo na favela, fechada, trancada, como na Ucrânia. Ou no Brasil. Eu não tenho culpa de ser pessoa assim que eu sou. Livre, trabalhadora, alegre, não roubar, não matar, apenas viver em paz. Eu não tenho culpa. Aqui eu encontrei paz e prosperidade, e amor e amizade. Aqui eu estou em casa. Se voltar para a Ucrânia, eles vão me matar mesmo. Assim.
um rapazinho simpático, mas parece muito novo, mas muito simpático. Ah, hoje eu vi no banco um rapaz muito lindo, até mais lindo que a Arelson. Que casinhas, eu quero comprar esse terreno e construir aqui casa. Este é meu amigo. Aqui olha casas. São simples, mas boas, com vista linda. Não são casas do rico, não. Eu quero igual, a casinha humilde aqui construir. Tirar essa velha e construir igual, casinha. Como lá, simples. E viver. E viver. Na África, a gente está na África. Aqui vista muito linda, de pedras, eu gosto de tirar foto aqui. Aqui são mais humildes, casinhas mais humildes, mas aqui, olha aqui espaço bom. Aqui é simples, mas tem morabeza, seguro, quero ter cabras. Aqui é muito bom, com essa vista royal. Até muita gente não entende que até essa vista é proibida na Ucrânia e no Brasil também, porque muita desigualdade, enorme. Esses países estão equilibrando, estão nas balanças entre extrema direita e extrema esquerda. Aqui, casinhas, olha como é bom aqui. Como é bom aqui. Sossegado. Oh, minha mãe. Vamos tomar banho. Oh. Tenho chave. Às vezes eu posso esquecer. Chave. Andando muito de pé. Olá. Tudo tá direto? Direto. Tava na cidade. Aham, tava no banco. Ah, Brasil. Ah, eu sou do Brasil. Mas já tô mais daqui. Já vivo aqui. Já vivo aqui. Como legal hoje. É assim, pessoas. Já tô mais daqui. Pandora, obrigada Pandora pela essa morada incrível, pelo desconto, pelas palavras boas, pela casa, porque aqui eu me sinto mesmo em casa. Pandora, gente, se você quer conhecer Cabo Verde, Pandora é super. Olha que vista linda que tem, olha que vista incrível aqui tem. Olha. É minha casa. Eu tô aqui em casa. Olha que linda essa vista. Dá para ver praia. Desse lado. E dizer, uau, que vista mais linda, gente. Que vista mais linda. É assim. Eu devo aqui arrumar agora. Ah, tô muito cansada, tô muito cansada, tô exausta. Oh, tô exausta, gente. Devo que arrumar aqui. Obrigada pela vossa atenção. Esse foi meu vídeo.